Bom dia, senhor agente da Polícia Nacional. Resido no Rangel, mais conhecido como Sarsuda. Me roubaram a minha bolsa, me roubaram a minha bolsa, Sarsuda. Me roubaram a mão biquíni, me roubaram a mão biquíni. Me roubaram a minha bolsa, me roubaram a minha bolsa, Sarsuda. Me roubaram a mão biquíni, me roubaram a mão biquíni. Sarsuda, Sarsuda. Chama pro momento de brilhar, Sarsuda. Pedrosa tá com hueca. Pedrosa tá com hueca. Tira. Me levou todas as boxas, me levou todos os biquíni. Eu não sei se vou meter mais calção sem boxas ou vou andar no o quê, senhor agente?